pessoal, tudo bem com vocês? Tudo na Santa Paz? Meus amores, eu estou aqui para uma dica. Eu comecei até fazendo aqui, né? Mas aí eu resolvi gravar para vocês. É uma dica de um xarope. Gente, muito bom. Se você tá aí com tosse, com peito cheio, é muito bom para cortar essa tosse, tá bom? E aí o que nós vamos precisar aqui? Eu já ralei aqui um dente de alho, né? Agora eu vou ralar mais dois, ó. Mais dois dentinhos de alho. A gente vai ralar. No ralo, tem uns que é fininho, tem uns que... Esse aqui é melhorzinho. É o mais grossinho, do menor, né? E uma beterraba. Não precisa ser muito grande, tá? Média. E rala. Terminei aqui, ó, de ralar toda a beterraba, tá? Aqui, eu terminei de ralar toda a minha beterraba, ó. E agora, gente, o que que eu vou fazer aqui? Gente, ele é muito fácil e assim, fica bem em conta. E ele realmente, eu tava aqui com uma tosse que não passava, tá? E aí eu fiz, eu vou lavar minha mão aqui pra mim fazer. Olha, gente, agora eu já ralei toda, né? Vou fazer isso aqui, ó, vou misturar. Mistura bastante. Gente, esse xarope, ele foi que cortou uma tosse. Eu tava tossindo muito, mas muito mesmo. Então, ele cortou a minha tosse. Alguém já deve ter feito ele aí também, mas ainda não vi dessa forma que eu faço aqui. E agora, gente, eu vou colocar aqui, ó, um copo de açúcar. Ó, um copo de açúcar. Eu vou deixar aqui. Outro aqui. Olha aqui, gente. Agora, gente, a gente vai estar colocando aqui dentro dessa mistura aqui, vinagre de álcool, tá? A gente vai colocar... Eu tenho um copinho, gente, aqui, olha, ele é pequenininho, tá vendo? Aí eu vou colocar meio copinho dele, tá bom? Porque o açúcar, ele já derrete. E já vai dar um meladinho pra você tomar. Aqui, ó. Meio copo de vinagre, tá? E você vai deixar essa mistura descansar pelo menos umas 8 horas, tá? Umas 8 horas. E aí, você vai estar tomando uma colher de manhã e uma colher à noite, gente. Meninas, é natural, né? E é super, assim, potente, tá? Aí, ó, aí você vai deixar e depois você vai estar escorrendo esse meladinho e vai estar fazendo, colocando onde você quiser. Pode jogar a mistura fora e deixar só o melado. Ou então, você pode deixar aqui também do jeito que você acha melhor e ir tirando com uma colherzinha, tá bom? E eu vou deixar aqui, vou tampar e vou tirar e vou... A hora que fizer 8 horas, eu vou trazer aqui com vocês novamente, tá bom? Olha aqui, ó. Aí, ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Ó. Você pode ir tirando assim, ó. E ir tomando, tá bom? Porque o açúcar, ele vai derretendo, né? E vai formando um meladinho. Aí, você pode tirar e pode ir tomando. Muito bom pra tosse, tá bom?
Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Se você já gostou, não se esqueça, tá, gente, de se inscrever no canal, deixar aí aquele comentário, deixar seu like e compartilhar com aquela amiga que tá precisando, com a amiga, com a tua mãe, com a tua tia, com a tua avó, com a tua prima. Compartilha aí com todo mundo, porque receitinha boa é receitinha compartilhada, tá bom? E porque isso aqui é muito bom e você vai fazer aí, você vai gostar, depois você me fala, tá bom? Um beijo no coração e fui. Deus abençoe a tua vida, a tua casa e a tua família, em nome do Senhor Jesus.